Boa tarde, Caroline. Boa tarde a todos. E o clima aqui no Heriberto Wilson é de expectativa. Amanhã o Criciúma entra em campo e estreia no Campeonato Catarinense. Quem conversa com a gente agora é o técnico Paulo Comelli, que traz as informações desse início de temporada. Comelli, uma boa tarde. Vocês tiveram aí pouco mais de 2 semanas para preparar. O que falar dessa nova equipe, desse novo elenco aqui em 2013? Olha, é muito pouco tempo em relação ao início de competição. A equipe foi muito reformulada, mas acreditando nos jogadores que foram contratados, ainda dependendo aí de uma parte burocrática em relação a alguns jogadores que estavam no exterior, ver se a gente pode contar com eles, mas esperando que possamos fazer uma bela estreia. Comelli, no ano passado o Criciúma teve um dos melhores ataques, mas também falhou na defesa, teve uma das piores defesas. Como que você trabalhou esse ano para que esse problema, essa situação não venha a se repetir? Nós, na verdade, vamos trabalhar, desde que tenha uma definição da equipe, um equilíbrio entre defesa, meio campo e ataque, mas acho que a maneira de jogar não vai ser diferente em relação ao ano passado. Uma equipe que joga no ataque, tanto é que foi o melhor ataque de todas as competições, entre Série D, C e A e B, e esperando que possamos também, novamente, ser um ataque que venha corresponder. Como que você focou os trabalhos aí durante esses últimos 15 dias de treino? Qual foi o teu foco, qual foi o teu esquema tático, a tua estratégia para essa estreia? Nós estamos procurando não mudar em relação à parte tática. A maneira que nós jogamos ano passado, o plano tático é o mesmo. Nós tivemos muitas indefinições ainda, até pelo fato de nós termos jogadores que não estão regularizados. Uma indefinição em relação à equipe. E sim, no momento que forem todos regularizados, a gente vai procurar dar uma prioridade em relação aos trabalhos táticos, em relação às bolas paradas, é para que possamos realmente ser uma equipe forte, principalmente se jogando em casa. Comelli, vamos falar um pouquinho mais específico. No ano passado, um dos grandes destaques foi o atacante Zé Carlos em dupla com o Luca, né? Quando o Luca saiu lesionado, toda a equipe sentiu, e esse ano o Luca se mantém fora, Zé Carlos ainda no elenco. Quem deve ser a dupla do Zé Carlos? Quem vai trabalhar com ele para conseguir manter aquele ataque? Olha, nós temos bons jogadores que foram contratados. Temos o Fabinho, jogador de velocidade, assemelha muito o Luca, até a maneira de jogar, de ambos os lados do campo. Temos o Tartar também, que é meia, que pode fazer essa função de atacante. E o Lins, que já jogou com o Zé Carlos vários jogos no ano passado. E a gente espera que possamos encontrar, nesses 3 jogadores, o Tartar, o Lins e o Fabinho, jogador que venha fazer o encaixe junto com o Zé Carlos. O Catarinense serve de preparo para a Série A, para você fazer testes e de repente montar o elenco que vai estar no Brasileiro? Olha, acho que a maioria dos jogadores foi feito contrato até o final do ano. Poucos fizeram até o meio do ano. Mas é importante você ter uma avaliação em relação ao estadual, já que vai ser um nível muito forte esse estadual. Tem um comparativo aí da equipe que vai disputar a Série A. Criciúma, o único time catarinense na Série A do Brasileiro. É favorito ao título do Catarinense? Olha, tem que sempre pensar em título, acho que não foi diferente na Série B, nós brigamos pelo título até a última partida, e no estadual tem que pensar em título também, sabemos que vai ser difícil, que nós temos equipes aí com qualidade, Joinville, Figueirense, Avaí, o Chapecoense que manteve uma base, então é um campeonato bastante difícil, mas a intenção nossa é de brigar pelo título. Para a gente fechar a entrevista então, a gente foi aí surpreendido ontem com essa notícia na imprensa da Fundação Catarinense, do Ministério Público, com relação ao estádio com portas fechadas amanhã. Como que você, quanto técnico, vê isso? De fato prejudica? Como lidar com essa situação? Olha, é lamentável um campeonato que tinha tudo aí para ser um grande campeonato, até por ter 5 equipes entre a Série A e a Série B. É uma expectativa muito grande em torno desse campeonato e você já inicia dessa maneira. Eu acho que quem perde com isso é os jogadores, que ia ter o incentivo do torcedor. O torcedor, que principalmente o Criciúma, que comparece aí maciçamente nos jogos, é lamentável. Esperamos que possa contornar isso aí e que o nosso torcedor possa assistir os jogos. Comelli, eu agradeço pela entrevista. Você acompanhou aí as primeiras informações dessa estreia do Criciúma amanhã. E Otton Neto para o Meio Dia com Notícias. Caroline.